Champs Game na área, e hoje estamos aqui numa ranqueada, é isso aí galera, estamos treinando para um possível Garagem. Campeonato, não, só vamos, os replay magaludão, e sempre no, junto com, sempre tipo, com bastante gente junto, tem que estar tipo suporte, né, o caso, né, é, tipo, tem sala de funcionários, essa sala dois. Mesmo, acho que não, aqui não, mano. Aqui do lado, mano, é melhor, hein? Acho que eu voltei lá, ó. Escritório de funcionário aqui, eu acho melhor. Não, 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 mentira. Ah, meu, tá ficando mais comunicação, bom. Hein? Ninguém marota, mano. Fica todo mundo junto. Na necessidade de marotar. Essas paredes tudo quebrável, ó. Então, lá em cima. Ó, reforça um aqui, reforça aqui. Os caras estão vindo já. Eu vou ficar lá em cima, mano. Vou pegar o colete e vou subir. Mas não é pra malutar, caralho. Não? Você não falou que não é pra malutar? Eu não falei nada. Ele não recebeu o caderninho. Ué? É melhor fechar, não? Ou você vai deixar esse bug aí? Tá dando uns bug aqui, louco, cara. Reforça. Ah, reforça. Você deve ganhar, Maurinho. Já vamos começar. Na alta bomba lá, não tem ninguém na alta bomba? Eu vou ficar. Ele tá na B. Ah, o Murzinho tá aqui. Quem não pegou o colete? Eu peguei. Eu. Vou pegar agora. Nossa, quase que eu mato a Valko sem querer. Ó, eles não estão em frente. Quem tá atirando igual um doido aí? Fica de boa. É drone. Tô sendo avistado. É drone, galera. É drone. Não tem outra coisa. É drone. Os caras estão metendo bala de longe. Não estão atirando daqui do lado. Dá pra lá de dentro, ó. Dá tempo de correr. Corre, corre, Gui. Ó, tem cara aqui na B. Mano, como ele destruiu minha câmera? Eu não sei. Vai se fuder, mano. Não põe a cara, não põe a cara. Não põe a cara não, vou botar uma câmera ali, mano. Porra, onde tá esse viado aqui? Lá pra dentro já era, pai. Tem gente aqui, ó. Tem gente aqui, ó. Aqui, ó. Cara, vão dar revive na menina lá, mano. Ah, não, ela tá ali, ó. Tá ali deitada. Ó. Tem na escada aí, ó. Um recruta. Na escada, Siege. Na escada, Siege. Capitão, capitão aí, ó. Eu peguei um. O capitão tá aí. Tátia. Mozinho, fica mirando na porta. Tem alguém ali. Ah, caí, caí. Cai lá fora. Fui puxar, cai lá fora. A Ashe. Isso aí, bem tranquilo, bem tranquilo. A mesma coisa pra atacar, mano. Só que tem que entrar mais rápido, um pouco. Tem que forçar, né? É. Exatamente. Mano, só nasce um no B. Oi? Tem que só nasce um no B. Exatamente.
Meia-noite e meia, cara. Os replay no sul. Envolver com a gente. Já é o mesmo lugar? Tá. Mesmo lugar. Ah, mas que bosta, velho. Que é sereno, hein? Dá marotagem. Aqui é suave atacar, mano. Não, onde o cara tá escondido. Só ir devagar. Ô, meu, quem tá de field? Ah, mano, aquele teatro quebrado. É todo quebrado ali em cima, mano. Faz uma chuva de bomba. Ó, só cuidado o push. Fica de olho no push pra ver se ele vai marotar. Ó, o cara tá em... O cara tá agora em volta tudo lá. Ó, já morri, já marotando. Eu nasci no pior lugar. Eu falei pra ninguém nascer no beco, ainda bem, mano. Mas eu nasci. O que eu faço? Ah, tá nasceu. Mano, nossa, quem tá vendo meu vídeo, você é louco. E aí, Sérgio? Vamos por onde, parça? Não, não, não vai por aí não. Cuidado. Ele tá com a porta aberta aí. Ó. Opa, não parei também. Só assiste. Tem nego me atirando aqui, mano. Pegou aí, Sérgio? Não. Ali, ó. Tá ali, ó. Caralho, velho. Ó, mano, ele deixava a porta da frente, quebrava a porta da frente na entrada dela, na... Deixa eu ver. Na direita. Boa. Tem um cara. Deitado. Vou lá matar ele. Você matou ele? Uma granada bem no cantinho. Matou ele, Sérgio? Ele caiu. Ó, Mauri, fica ligado. Não, não, cuidado, Mauri. Nessa porta aberta aqui, ó. Aí, ó. Onde, velho? Mori. Aquela porta ali, mano. A porta do principal. Não fica dando mole que tem um cara ali. Tem um cara lá. Ó, Mori. Lá na frente aí, ó, Mori. Lá naquela parte lá. Ô, Champs, eu vou exportar onde o cara tá, ó. No exato aqui, momento. Ó. Ô, só é a câmera, galera. Alguém tem que destruir a câmera. Não, não. Cuidado. Para, Champs. Bem no canto, Champs. Ó, ele levantou, ele tá de pé. Ó, ele tá indo pro canto, ó, exportado. Ah, nossa! No, God! No, God, please, no! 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 Tomei um red. Nossa, mano. Tem dois, mano, o cara tá ali, ó. Tem dois, viu, Sérgio? Tempo real, Sérgio. Acabou. Cadê o Gui? Ó. Gui? Me ajuda, mano. Ah, morre! Diabo! Tá mentindo, o cara não morre. Tô um deles. Ó, tá indo pra aí. Falta voz, Gui, antes tá aqui. Deles, ah, meu, tô me atirando aqui, cara. Calma. O Jagger, se não me engano... Ó, o Jagger Gui, tá indo aí. Pro outro lado, tá Gui. Indo aí, Sérgio, cuidado. Deixa. Aí, ó. Ó, ele tá exatamente. Ó, parou. Tô sendo estado. Eu também. Calma aí, Gui. Ele foi lá pra trás, Gui. Ó, ele entrou, ele tá indo aí. Ah, mano. Cadê o Rolf? Não foi mal. A Mauri, pega a bomba, Mauri. Ó, o Kafka tá indo aí também. 50 segundos, 55. Já tem ninguém dando a volta aí. Ô, mano, se conseguir plantar bem na ponta ali, dá certo, hein? Na outra porta. Aí, ó, Mauri. Tenta, Mauri. Aqui, ó, Mauri, entra nessa portinha que tu olhou. Ó, deu a volta. Deu ruim, hein? O Gui tá aí, mano? Morreu. Não, Gui. Eu morri. Pega o desativador, já planta ali na ponta ali, mano. Já planta na ponta ali da porta. Pega o desativador. Calma aí, calma aí, calma. Ô, Sérgio, drona lá dentro, Sérgio. Nossa, acabou o vídeo faz tempo, João. Nem gravei essa parte. Olha eu gravando de novo. Que mancada. Eu nem vi a hora que acabou, mano. Tava focado.
Meu, por isso que o bom é o programa lá, meu. Só que não, ele não pega o áudio do jogo. Ah, então, não, tô esperando a atualização sair, a atualização de uma hora aí pra gente jogar. Cadê do cara, mano? Que isso? O meu não tá aparecendo, velho. O HD pra mim não tá aparecendo também, não. Acho que ele vai pegar lá também, não dá. Ih, estão se matando? Bom, melhor pra nós. Trancou. Arregou. Arregou. Tá lá embaixo mesmo? Tem certeza? Não, não tenho certeza não. É, é lá embaixo. Lá embaixo? Uhum. Uhum. Vamos, cara, vamos eu começo a ficar com sono e eu começo a ficar burro, né? Tem, a gente tem que começar a jogar mais cedo. Ih, cuzão! Tá tudo 8, 9, caralho. Tem um cara no túnel já ali, ó. Marotando no túnel, não desce o túnel. Meu Deus, velho. Não tá vendo minha cara. O cara tá em cima aí, ó. Minha tá fora, amiga. O pulso tá na garagem. Ninguém mete a cara na garagem. Só uma hora da manhã. Eita. O Pulse tá na garagem? Tá. Que lugar? Ele tá lá no carro forte lá. Vem a bomba, vem a bomba. Solta a bomba aí que eu sou mais rápido. Boa. Cadê o Pulse? Drone lá pra nós? Peraí. Sege. Cadê ele? O Pulse, ele tá na... O Pulse tá no servidor. Ele tá de 12? Pode vir, mudar, tá de 12. Tá. Tá na onde ele? Foi da câmera. Acho os dois aí, mano. Onde tá os dois? Que não é ruxa. Caralho, cadê os caras? Pode vir, mozinho. Pô, entra em tá na. Tá liberado aqui. Na B? Calma aí. É na verdade. Ah, mano. Isso tava em cima. Tá em ele cima. Tá em cima do alçapão. Ele quebrou e já. Já pulou e matou tá de grande aqui, ó. C4. Ele tá olhando aí, mano. Ele tá olhando aí, Amori. Ele tá olhando você. Botei, ó. Subiu. Cuidado que ele vai fazer a mesma jogada pelo alçapão, Amori. Cadê o outro? Cadê o Jagger? O outro tá... Ó, ele pulou o alçapão. Tá onde? Na entrada da garagem? Ó, ele vai pular o sapão. Ô, ô, Mori, volta. Sai, sai daí, ó, Mori. Sai. Volta lá pro... pro... foi. Vou pegar. Calma, guys. O urso tá aqui em cima. Pera aí, Sérgio. Só passa um pano aí, Sérgio. Tá bom. 1 minuto e 40. Não quero precisar, mas... Não, calma. Tem tempo, pessoal. Calma. É. Calma aí, Sérgio. Aqui na bomba... Não tem ninguém na bomba, Sérgio. É, tá deitado. Correu lá pro fundo, correu. Dá correu, pra... Sérgio. Correu lá pro fundo. O Pilso tá no mesmo lugar ainda, mano. Eu não sei onde é. Eita. Na sala de servidores. Tinha até na esquerda. Ó, ele tá do outro lado lá. Dá pra pegar o desativador e. Tem cara pra fora aí. Ah, ele me matou. Ele me matou. Como lá que ele matou? Tu tava no buraco ainda? Ah, filha da puta, o Jäger vai vir em mim. Tu tá saído, mano. Puta merda. Cadê o Pulse? Eu sei que tá embaixo. E aí, Sérgio? O Jäger vai vir em mim. Acho que ele vai pegar as costas. Ah, ele tá aqui. Matando a faquinha. Ele não me viu. Ah, mano, não acredito. 3x5 morrendo. Aonde, Sérgio? Onde que ele se matou? Vocês morreram à toa lá, mano. Aí, ó. Como ele me viu, mano? Porra, Jamilão! Obrigado. Caralho, mano. Quem me pegou foi o Pulse, mano. Boiola! Ah, os caras deram bobeira lá no túnel, hein, mano.
É, ô mano, quando tem que sair do túnel quando eles verem, mano. Vocês tem que dronar bonitinho, mano, antes de entrar, vocês deram bobeira. Vamos onde que a gente defendeu lá, mano. Defendeu bem aqui, né? Foi meio sufocado, mas vamos aqui. É bem na entrada esse, né? É, vamos fechar a noite aí com chave de ouro, cara. Você está ligado, né? Ei, Gui, solta a voz. Ei, Gui, fala com a voz. Chamada da manhã, tio. Os caras jogando bem, mano. Reforça aqui, ó. Pô, ninguém fecha nada as portas. Fecha as portas. Protegendo o piso. Pega a colete. Ele segurou a granada. Blackbird na porta aí, ó. Cuidado. Ele passou. Aqui, ó. Tá aqui, ó. Ele tá bem no cantinho, mano. Ele tá voltando. Tá mirado, tá mirado. Só passou um lá. Tá ele o capitão desse lado. E nós aqui, Gui. Ó, Gui, ó. Peguei o capitão. Ó. Bizog. Blackbird tá lá, tá caído, Blackbird caiu. Calma, deixa ele cair. Mano, se puder matar, só vai lá dar um tiro. Mas não fica metendo na cara, não. Caiu pra onde? Ele tá arrastando. O Sled voltou, Gui. Pulou pro lado de dentro. Boa, volta. Peguei, volta. Fecha. Caralho, velho. Ó, Mauri, dá um tiro, Mauri. Valeu. Vai pegar. Ele tá lá na... Aí, de novo. É isso. Ah, está lá na rua. Vou dar a volta. Tá. Peguei. Tudo bem, como, né? Aí, está perto do balcão. Agora só defender, né? Ninguém sai do objetivo. Ah, tá ali, ó. Puxamos. Aí, está... Ê, parça. Caralho, caralho. Aqui é BR, caralho. C4 na veia. Dessa você não esperava, né? Vou mandar uma mensagem. Chora, filhão. Chora que nós é BR. Já deixa seu like, seu favorito. Desculpa a outra parte que eu não gravei. Deixa o like, se inscreva no canal. Compartilha com os amigos. É nóis. Cê é louco, aí os moleque. Ninguém saiu, cara. Eu tenho um comunicado pra vocês. Calma aí. Mano, eu matei. Mano, quem foi que matou? Calma aí, foi eu que matei 11? Cê é louco, o cara matou 10. Cê é louco, os caras estão matando. Mandei uma mensagem pra ele: ri. É isso aí, família. O vídeo já saiu, mano. Eu ia passar um comunicado lá. Deixa o like, favorito, que é nóis. Fui.